Nasceu o Salvador, se fez pessoa para nos humanizar. Não teve preconceito, ele só soube amar. Ensinou o que é perdão, que a humildade faz nobre no coração. Ensinou o que é servir e doar, e que a fé faz milagres. É só acreditar. Neste fim de ano, vamos praticar tudo que o maior mestre nos ensinou. Colégio Notre Dame de Lourdes, porque a vida já é uma grande lição.